festa. Me leve com você nos seus sonhos mais loucos. Quero ver seu corpo livre, leve e solto. A gente às vezes sente e sofre, dança sem querer dançar. Na nossa festa vale tudo. Boa noite, Brasil! Com vocês, nossa querida Claudete Troiano. Boa noite, Clau. Dança sem parar, dança bem, dança até sem saber dançar. Abrindo as asas. Olá, Brasil, boa noite. Olá, Banda Palace, que som mais gostoso. Sobe o som aí. Que delícia abrir o programa assim, com uma música tão pra cima. Beijo. Escuta, me conta um pouquinho, me fala aí dessa alegria da Banda Palace hoje aqui em nosso programa. Gente, como sempre, é muita felicidade estar aqui na TV Aparecida e muita felicidade estar junto com você. É muito trabalho, mas músico nunca cansa, não é isso, não? É verdade. Sempre feliz, sempre pra cima, sempre botando o pessoal pra cima. E você, Júlio Cruz, abriu as asas aí, tá feliz hoje? Muito feliz, Claudete, estar aqui com você num programa novo, sempre é muito bom. Epa, olha que sonzinho gostoso. Você dançava essa na tua época? A época de overnight, toco, a gente dançava assim. Mas, Claudete, eu tô reparando no seu vestido, hein? Gostou? Você tá bonita que tá danada, hein, menina? É? Tá um mulherão, hein? Uma mulher bonita mesmo. Não exagera, mulherão não, né? Não, tá, sem dúvida. Um mulherão do seu tamanho. Olha que metro e meio de mulher. Não, mas não importa, não é? Eu acho, porque mulher é assim. E o tema de hoje no nosso programa, adivinha, Brasil? Nós... mulheres, A mulher é um ser sensível, a mulher é um ser delicado, a mulher é um ser afetivo, intuitivo, mas quem realmente são as mulheres de hoje? Nós somos corajosas, nós somos guerreiras, cumpridoras dos nossos deveres, mas infelizmente, muito infelizmente, desconhecidas dos nossos direitos. Somos mulheres com odor de cebola nas mãos, sim, e daí? A gente tem também o perfume de uma flor na pele. Nós somos mulheres e pouco importa, quer saber? A nossa idade. A beleza está presente em todas nós, em todas as idades. Mas hoje, mulheres, nós estamos em evidência. Não pelo que nós podemos fazer. Nós, mulheres, estamos em evidência não pelo que nós somos ou até fazemos mesmo. Nós estamos em evidência pelas tristes estatísticas. O Brasil está em 5º lugar no ranking dos países que mais, onde mais se mata mulheres. São 13 mortes por dia. Nunca fez tanto sentido uma frase que a gente ouvia lá na infância, que era nome de filme ou de novela, vivendo com o inimigo, que caracteriza fortemente os casos de feminicídio aqui no território nacional. E o motivo? Caramba, o motivo é banal sempre, ou é único. Somos mulheres. Nunca se viu ou se noticiou tanta perseguição, tanta posse, tanta intolerância, tanto ódio ao sexo feminino. Nunca foi tão difícil ser mulher. É preciso ter fé, muita fé, para vencer as dificuldades. No mundo de hoje, é preciso um amor infinito para aquecer a nossa alma e a gente poder continuar. Porque no fim das contas, para sobreviver sendo mulher, hoje, no Brasil, a única coisa que a vida exige da gente é coragem. Coragem para ser mulher, coragem para envelhecer como mulher, coragem para estar altiva, disposta a vencer, mesmo sendo mulher. Então nós vamos abrir o programa desta noite, trazendo aqui para o palco uma pessoa que conhece muito o ser feminino. estilista já há muitos anos, consagrado não só nacional como internacionalmente, vestindo desde a garota para o primeiro baile, né, para a festa de debutantes, até a noiva, a madrinha da noiva e a mãe da noiva. Vem para cá, Arthur Calima, vamos começar homenageando as mulheres aqui, que são belas em qualquer idade. E eu vou provar isso nesse desfile, vocês vão ver. Vem cá, Arthur. O Arthur preparou um desfile especial pra gente aqui. Alegria te ver. Boa noite. Boa noite, Clau. Tô honradíssimo de estar aqui. Eu é que tô feliz, tá bonito, hein, Arthur? Senta aí, vamos sentar aqui pra gente falar um pouco de moda. É mais difícil o quê? É vestir adolescente ou a mulher mais madura? Ah, não gosto disso, né? Mulher mais madura, parece que a gente é fruta, né? Vai cair do pé a qualquer hora, não. Fala uma frase melhor aí, Júlio. Ao invés de mulher madura. Não vai falar panela velha, que eu também não gosto daquela música. Não, eu ia falar coroa. Que coroa? Que... Ai, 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 que coisa feia. Como não. É que você trata? Olha... Atualmente a mulher poderosa, empoderada. Gostei. Mas a mulher poderosa é mais difícil, porque a autoestima às vezes está baixa, a gente tem que recuperar dela. É uma fase da síndrome do ninho vazio, né? Os filhos casam, vão embora, fica só você e o seu marido, ele já nem lembra direito o teu nome, sabe? Tem essas coisas também. Mas as palavras que eu escutei aqui, nossa, maravilhosas. Realmente a exuberância da mulher tem que ser resgatada e sempre tem que ser elevada. Então, isso que eu faço, que a banda faz muito bem, que as luzes fazem, que o seu olhar faz, as suas dicas fazem todo um sentido para essa mulher resgatar o brilho dela, a autoestima dela. Exatamente, e saber que ela é bonita e pode saber ser que ela é bonita e poderosa em qualquer idade. Em qualquer idade. Não é porque os anos passaram e ela não tem mais 20 ou 30. Tinha um amigo que dizia, sabe, Arthur, que até os 30 você pode ser daqui para baixo. Mas se depois dos 30, 40 hoje eu colocaria, você não tiver nada daqui para cima, tá difícil. Então ponha na sua cabeça que você é linda e poderosa sempre, não importa a tua idade. Vamos começar esse desfile que prova isso hoje. E nós vamos começar com a Simone Lima. Vem pra cá, Simone. Olha que linda, Simone. Fantástica, né? Exuberância total da mulher. É um estilo grego, com a cintura bem marcada. E, Clau, essa é uma cor... que é a vedete agora da estação, chama Azul Serenity. Azul? Serenity. Ele é tão lindo, né? E realmente ele tem um tom especial aí de azul. Agora, ô Arthur, quanto de tecido vai para se fazer um vestido como esse? Porque eu vou pedir até para a Simone mostrar, a saia é muito ampla, né? É. Em torno de 7 a 8 metros, porque a saia é um godê, né? Para ele ter essa leveza, flutuar, essa mulher alcançar voos exuberantes, como a Simone está alcançando agora. E tem um decote muito bonito nas costas. Sim, é um decote comedido, tem um tule, né, um tule illusion, mas o que faz a diferença realmente é o cabelo que ela está fazendo. A produção daqui é fantástica, quero agradecer. Em nome do camarim, eu que agradeço aí da Joyce e de todas as meninas também. Bruna, Larissa, a Sueli. Faz toda a diferença, né? Quer dizer, tem que se pensar num todo. As bijuterias ou semijoias são Arthur Kalimann também? São Arthur Kalimann. Você tem hoje todos os acessórios, Arthur? Hoje a gente veste a mulher dos pés à cabeça. Muito obrigada, Simone. Vamos chamar agora a Márcia Mara, que traz um outro modelo do Arthur. Aí seria uma sugestão para mãe de noiva, para madrinha de casamento. Exatamente. Para que mais te procuram? Bom, a Márcia Mara está bem para uma mãe de noiva, uma celebração à noite, numa igreja ou num salão. Esse é um zibeline bem estruturado. Você pode ver que tem uma aplicação de renda toda feita à mão, bordado. Esse é um clássico dos clássicos, um tecido estruturado chamado zibeline. Isso é tudo bordado à mão, é? Isso é todo bordado à mão. É um trabalho artesanal que a gente faz em São Paulo. Tem muito pessoal muito bom também em Minas. É um trabalho riquíssimo que tem que ser levado para o mundo inteiro. Porque de mãos femininas. Mãos femininas. Muito obrigada a você, Márcia. Vamos trazer a Elza Merguizzo, num outro modelo Arthur Kalimann, que tem uma das lojas mais femininas, mais lindas de São Paulo. Se não conhece, precisa conhecer, que é show. Ah, que cor bonita. Essa cor também veio para ficar, Arthur? Sim, esse é um papaya, a gente chama de um papaya. É, esse vem bem à tona nos casamentos que agora são casamentos digitais, onde a mulher vai expor a sua figura numa selfie, numa imagem. Então os casamentos são casamentos menores, né? Uhum. Que são para serem propagados. Então tá. São casamentos onde você tem uma celebração menor. Então ele tem um babado lindo, uma cor vibrante também. Tem que se preocupar com isso também, então. Que a roupa saia bonita na foto. Sim, a roupa tem que sair muito bem, ganhar muitas curtidas e compartilhamentos. Obrigada, viu, Elza? Vamos trazer a Iris Valente com mais uma sugestão do Arthur Kalimann. Hoje no programa que começa enaltecendo a figura feminina, trazendo mulheres de verdade aqui para esse desfile do Arthur Kalimann no programa. Agora, Clau, para aquelas celebrações na praia, no campo, onde geralmente é na parte da manhã, então não se usa muito brilho. Então, aí ele está mostrando muito bem, é uma musseline de seda. Mais leve, né? Bem leve, bem esvoaçante. E a mulher, quando após os 40 anos, tem uma preocupação maior com os braços. Então, a gente sempre cria algum movimento, mas que não fique... tão exposto. Marcado. Uhum. Né? Tem roupa para todo mundo, para ficar todo mundo bonito. Pra uma obrigada, madrinha, Iris. Tá lindo. Tantos homens também. Mulher também gosta de homem bonito, homem perfumado, homem bem vestido. Vamos trazer de volta a Simone Lima com mais uma sugestão. Aqui sugestão para madrinhas, né, para mães de noiva. Olha que cor diferente essa. Sim, sim. Única. O que acontece? Esse também é um corte grego, que tem uma manga totalmente diferente, ele traz uma leveza, uma sofisticação. Uma saia mais farta. Uma saia com bastante movimento. E também, caso o chefe venha me perguntar, esse é um decote, esse é um decote que a gente aproveita e sempre muda algum detalhe na saia. Tá certo, obrigada, viu? Tá linda, Márcia. E vem aí a Márcia vem agora, né? A Simone, a Márcia Mara, mais um modelo do Arthur. Arthur, ainda se usa muito ou se usa mais as madrinhas todas com o mesmo tom ou tom sur tom? Fica lindo, é um nuance de cores que favorece destacar a noiva. Eu particularmente adoro o nuance, todas as madrinhas no mesmo tom, mudando os modelos, porque eu também não gosto daquela ditadura, todo mundo tem que usar a mesma cor e o mesmo modelo, que isso não favorece todas as mulheres. Mas fica lindo, a cor sim. Fica. E essa cor? Esse é um Marsala, também, que é outra vedete, já é o segundo ano que ele é um dos vestidos, uma das cores mais presentes nos casamentos. Então, o Marsala... Porque eu acho que favorece morenas, loiras, sim, né? Sim, ele é ultra elegante e muito fácil de combinar. Então, por exemplo, eu posso usar as madrinhas no Marsala e as mães num tom de azul ou um azul mais fechado, que fica lindo, ou até um verde também, que são cores complementares desse tom. Então, vamos agora a Elza Merguizzo, que vem com mais um modelo, Arthur Kalimann, vestindo desde adolescente a debutante até noivas, né? Que você também faz para noite, para de manhã, enfim. E as madrinhas, mães de noiva. Muitas pessoas perguntam, ah, mas madrinha pode estampado, convidada pode estampado? Pode. Olha, como os casamentos estão acontecendo muito agora, Destination Wedding, que são casamentos feitos em hotéis, em resorts. Que são os menores, né? Sim. Aqui em Ilhabela tem vários, em Ubatuba também tem vários, muitas pessoas fazem. Fica muito leve, fica muito gostoso. Né? É pra praia. É pra praia, é pra esse momento... Nascer do sol, 10 horas. Imagine que lindo, ao ar livre, né? E tem mais um modelo pra gente ver, que é da Iris Valente. Vem cá, Iris, mostrar mais um. Aqui, gente, só esses, todas as bijus, os acessórios, calçados que vocês viram nas modelos, são todos Arthur Kalimann também. Um lugar onde você entra, escolhe o vestido e se não tiver, se você tiver um vestido na cabeça, você vai que o Arthur faz. É só explicar para ele, sugere... vai deixar você sair de lá, com certeza, muito mais bonita, favorecendo os pontos positivos, escondendo aquilo que a gente não quer mostrar, não é? Exatamente. Clau, detalhe na exuberância e no movimento dessa saia. Essa é uma saia que favorece mulher que tem muito quadril, que quer disfarçar, quer alongar. E exatamente com essa modelagem, a gente consegue vestir uma mulher que vista 38 ou 58. Tá. Todas bem, ficam bem. elegantérrimas, elegantérrimas. E sempre um movimento sobre os braços, para não revelar, também um decote. Muito bonito. Eu queria agradecer as modelos, então, Iris, você, a Simone Lima, a Márcia Mara e a Elza Merguizzo. Estão todas aí, todas lindas. O que é ou quem é a mulher para você, Arthur? Você tem uma mãe maravilhosa, eu queria que você deixasse até o nome da equipe, a Jo. Sim, eu sou cercado por mulheres poderosas, lindas, maravilhosas. A Regina, que está aqui, faz parte da produção Minha Mãe. Jo, que está há mais de 25 anos conosco. Minha esposa, dermatologista Larissa, que está aqui também. Larissa, linda. E, claro, as lindas modelos. E o que falar da figura feminina? Olha, eu sou totalmente dedicado e aprendo muito com elas. E eu creio que as mulheres fazem um bem a mais para nós aqui na moda. E também no nosso universo, todo esse universo. Na nossa vida, né? Na vida de um homem. E eu também sou muito grato a você. Que é isso? Há mais de, acho que 18 anos eu a conheço. Vestindo Arthur Kalimann. E sempre... exuberante, muito obrigado. Obrigada, Arthur. Vem dar um beijo. Nas redes sociais, então, @Arthur Kalimann, não é, Arthur? Exatamente, muito obrigado. Um beijo, muito obrigada. Tá. Fica aí que eu volto para bater mais um papinho com você. Você que está assistindo o nosso programa, você que acompanha aqui o programa da Clau, vai ver muita coisa interessante. Eu quero a sua participação pelas redes sociais também. Nós temos aí o nosso portal A12, né? Agora é / Programa Claudete Troiano, para você, Programa da Clau, tá bom? Nós vamos fazer um intervalo e eu volto já. Obrigada, Arthur. Eu não pedi pra nascer, eu não nasci pra perder, nem vou soprar de... Voltando aqui com o nosso programa, que hoje fala sobre a violência contra a mulher, os casos de feminicídio que são tão grandes no Brasil, infelizmente. Vamos chamar aqui o nosso parceiro de todos os programas, o psicólogo Rafael Munho. Vem pra cá, Rafael. Vem pra cá, Rafa, que hoje a gente tem que entender a cabeça desses homens, viu? Que estão tratando dessa forma as mulheres. Fica à vontade, fica ali, ó, Rafa, tá bom? E eu vou chamar também ela que é delegada da Polícia Civil de São Paulo, da 2ª Delegacia da Mulher de São Paulo, é também professora, palestrante e coautora em obras jurídicas, a linda doutora Jaqueline Valadares. Olha que delegada mais bonita que eu tenho aqui no programa, meu Deus! E como delegada, quantos você comanda, doutora? Nossa, é uma equipe grande, de mais ou menos 30 pessoas, homens e mulheres. Quantos homens? Aproximadamente metade da equipe é formada por homens. E você lá no comando, linda sim. Senta aqui, por favor, doutora. Vamos falar um pouco sobre isso, né? Assusta, você ainda é muito nova, não é? Deve conversar com a sua mãe até a respeito daquilo que acontece na Delegacia da Mulher. Eu quero mandar até um beijo para a doutora Rosimere Correia, que você também teve o prazer de conhecer. Eu pude falar da primeira Delegacia das Mulheres, quando ela surgiu em São Paulo, até antes dela surgir, e ela foi a primeira delegada, a doutora Rosimere Correia. Um beijo para você, viu, Rosimere, que hoje não está mais na ativa como delegada, mas continua, né, uma ativista, né, em prol das causas femininas. Quantas são as delegacias da mulher hoje no Brasil? Então, o estado de São Paulo, dos estados do Brasil, ele é o que tem o maior número de DDMs. Hoje nós temos 134 delegacias de defesa da mulher no estado de São Paulo, o que representa aproximadamente 36% do número de delegacias de defesa da mulher do país, hoje estão aqui no estado de São Paulo. Então, a gente tem um número bem expressivo aqui. E você tem quanto tempo de profissão? Como delegada, eu já atuo há 7 anos e há 5 eu atuo na Delegacia de Defesa da Mulher. Como apresentadora, eu estou há muitos anos também na TV. Como eu falei, falamos até da primeira, né, delegacia que iria surgir. Eu não me lembro, eu não sei se os casos não eram tão relatados, se a mulher criou mais coragem e começou a falar mais e a gente soube mais, mas eu não me lembro de uma época tão cruel com a mulher como essa de hoje. São muitos os casos, doutora. Sim, a gente percebe que todo ano há um aumento significativo no número de denúncias, Contudo, eu entendo até em razão do dia a dia, da profissão e dos relatos que a gente tem dessas vítimas, que está havendo, na verdade, um número maior de denúncias. Então, muitas mulheres que sempre foram vítimas de violência, agora, em razão da questão do empoderamento, de uma maior conscientização dessas mulheres, estão tendo hoje coragem de denunciar. Por isso, os números estão tão grandes. E eu acho que antigamente existia aquela coisa, mulher minha não trabalha fora, né? A mulher minha fica em casa. A mulher minha hoje tem que trabalhar fora para ajudar no orçamento do lar, porque não aguenta um homem só, né? Com isso, com a renda que ele ganha e, às vezes, desempregado. E o dinheiro da mulher é muito importante. Ou você acha que a mulher ficou mais corajosa? O que acontece em termos da sua profissão, psicólogo? Olha, eu vejo que são esses dois movimentos, né? Por um lado, a sociedade mudando, né? E a mulher aproveitando esse movimento da sociedade e ela também fazendo uma sociedade diferente, né? Então, ela participa como um elemento que vem junto dessa mudança, mas ela é fundamental para estabelecer e constituir essa mudança de fato, né? Doutora, o que é a Lei Maria da Penha? Queria que você explicasse hoje para todas as mulheres e homens que estão assistindo. E ela sempre foi levada assim na prática, como hoje nós vemos, que nós vemos pessoas que são vítimas ou que chegaram a sofrer violência de algum homem, que a polícia está ali, está presente, está perguntando, né, se existe restrição, se esse homem está incomodando ou não. A gente sente isso na sociedade. Sempre foi assim ou mudou? Não. A Lei Maria da Penha ela é uma lei do ano de 2006, e ela veio diante de um contexto em que o nosso país foi condenado internacionalmente por uma falta de política pública voltada para a mulher. Então, a Maria da Penha sofreu 2 tentativas de homicídio por parte do companheiro dela à época, e não havia uma legislação específica que tutelasse a mulher. Esse processo dela durou muitos anos, quase 20 anos, para que houvesse, enfim, uma condenação. E, nesse período, essa questão foi levada para a Comissão Interamericana de Direitos Humanos e o nosso país acabou sendo condenado a efetivar políticas públicas de combate à violência doméstica. E foi nesse contexto que, em 2006, surgiu a Lei Maria da Penha. Aqui em São Paulo, como você bem relatou, a gente já tinha essa preocupação, a Polícia Civil, há muito tempo com essa questão. Tanto é que a primeira Delegacia de Defesa da Mulher aqui remonta de muito antes da Lei Maria da Penha. Em 86, a gente já tinha, né? E a maioria das Delegacias da Mulher vieram após essa lei em 2006. Então, ela é uma lei que visa proteger, dar uma tutela melhor para a mulher. Ao contrário do que muita gente pensa, a Lei Maria da Penha não é uma lei criminal, essencialmente. Ela tutela a mulher em todos os aspectos. Então, aspectos cíveis, criminais, a mulher ela é tutelada de forma multifacetária amparada pela lei. Exatamente. Amparada e com a fiscalização, né, da própria polícia, que procura saber, passa na casa dessa mulher para saber se aquele que está com medida restritiva não está aborrecendo, não está se aproximando, mas, mesmo assim, a gente já viu vários casos de feminicídio, mesmo com a medida protetiva. Agora, eu vou contar uma história para vocês, aliás, ela própria vai contar. Eu queria agradecer, quero até saber porque ela resolveu colocar essa história publicamente, não é? E que bom que ela faz isso, porque é um alerta a outras mulheres. Ela está na cidade de Orlando, nos Estados Unidos, e vai conversar com a gente. Eu vou virar um pouquinho, porque ela vai aparecer aí no nosso telão. Olha que linda! Ela é a Isabelle Santana. Olá, Isabelle, você é muito linda. Obrigada. Quantos anos você tem, Isabelle? 22. E você está nos Estados Unidos, em Orlando, estudando há quanto tempo? Vai fazer 3 anos. Conta a tua história, o que aconteceu? Eu sei que na faculdade você encontrou um outro brasileiro de nome Daniel e vocês viraram amigos. A partir daí, o que aconteceu? Nós viramos amigos, ele parecia ser uma pessoa excelente, nós tínhamos tudo em comum. Começamos a namorar, nosso relacionamento estava ótimo, ele me pediu noivado, eu aceitei o noivado, eu estava apaixonada. Ele veio morar na minha casa, veio morar na casa da minha mãe. E, enfim, realmente do nada, ele começou a ficar mais agressivo, mas de uma forma verbal. Mas por que você permitiu que ele fosse morar? A sua mãe mora aí também, não? Ou você ocupa a casa que é de propriedade da sua mãe? Eu ocupo a casa que é de propriedade da minha mãe. Morando e, às vezes, sozinha. Ela vem nos visitar. Tá. Aí ele quis ficar noivo, mas vocês já namoravam há quanto tempo quando ele quis ficar noivo? 2 meses e ele não ia morar na minha casa, na realidade. Tá. Ele ia se mudar para Califórnia porque ele disse que tinha uns investimentos com os amigos dele. Sim. Ele pediu para ficar uns dias, mas depois desse tempo ele nunca mais saiu. E eu perguntei, e os investimentos e as coisas? Aí ele falava para mim, você não me ama, você quer que eu vá embora, porque você quer colocar outros caras na casa, coisas assim do gênero que não fazia nenhum sentido. Então ele me fazia me sentir culpada, como se eu estivesse expulsando ele. Só que esse não era o objetivo, porque ele tinha falado que ia viajar, né? Enfim. A sua família ficou sabendo que ele estava morando com você? E qual foi a reação da família ao saber que você ficou noiva tão rapidamente, né? Depois de 2 meses de namoro, e que ele já ocupava a casa da família? Então, ficaram surpresos, mas todo mundo achou que ele era uma pessoa muito boa, que me fazia muito bem. Então, meus familiares, eles apoiaram. E quando as coisas começaram a mudar? Quando você sentiu que não era aquele cara que você pensava ou que demonstrava ser antes de morar com você? Foi algo, assim, muito repentino. Eu não percebia, porque ele sempre me fazia me sentir culpada. Qualquer tipo de coisa acontecia, eu era culpada. Ou porque eu era... Dizia ele que eu era muito grossa por algum aspecto, ou porque eu não conseguia entender os sentimentos dele. Então, demorou muito para eu conseguir perceber. E quando eu percebi e queria dar um basta no relacionamento, ele começou a tentar se matar. Ele ia para o banheiro, pegava a toalha, se enforcava e falava, eu vou te colocar na cadeia, porque é você que está me fazendo ter esses surtos. E a partir disso... Quantos anos tinha ele? Você tinha 22 na época, ele tinha que idade, o Daniel? Eu tinha 20, 21, tinha 20. E ele? Ele tinha 20, ele é 2 anos mais velho, então uns 22. E você agia como quando ele fazia isso? Tentava se enforcar? Quando passou a agressão? Foi depois, quando eu falei que a gente realmente tinha que terminar, que não tinha mais sentido... Nada disso. Foi quando ele começou a me agredir. E ele começou a pegar facas, dizendo que se eu deixasse, ele iria se matar. E ele iria matar a minha família no Brasil, porque o pai dele, ele dizia que o pai dele é fazendeiro matador. E nada no Brasil acontece. Então ele disse que ia matar a minha família e ninguém nunca ia fazer nada com ele, nem com a família dele. Ela apontou uma coisa muito interessante da gente destacar aqui, que é a questão do ciclo da violência. Ela começou narrando pra gente que aquilo começou com agressões verbais, com ameaças, e aquilo foi evoluindo de tal forma a chegar nessas agressões físicas e até nas agressões sexuais. Então é muito importante a gente deixar claro como funciona esse ciclo da violência na violência doméstica e familiar. Normalmente, a vítima ela passa por 3 fases com esse agressor. Um primeiro momento, ele é denominado de tensão, que é aquele momento em que começa a haver uma tensão entre o casal, mas aquilo não chega ainda a nenhum ponto de agressividade. Isso tende a evoluir para um segundo momento, que é o momento da agressão propriamente dito, que pode ser uma agressão física, verbal, patrimonial, moral ou psicológica. E isso tende a evoluir para uma 3ª fase, que é a fase da lua de mel, que é o momento em que o agressor promete que aquilo não vai acontecer, que foi a última vez, que agora ele vai se redimir, que ele vai procurar ajuda, e muitas vezes a mulher acredita nisso. E aí ela se mantém naquele relacionamento abusivo, só que, como eu mencionei, isso é um ciclo. Então, depois da lua de mel, eles vão voltar para a agressão, e essa agressão tende a se agravar. Tende a aumentar. Você sentia isso? O Daniel falava, foi a última vez, não vai acontecer nada, eu te amo. Vocês tinham momentos bons? Sim. Ele como sempre foi uma pessoa muito romântica, ele utilizava isso nesse ciclo. A delegada falou um assunto muito interessante, porque ele sempre voltava com buquês de flores e meu chocolate favorito e uma carta escrita à mão. Então, eu sempre acreditava que ele ia mudar. E que eu poderia fazer alguma coisa para ajudá-lo a mudar. Só que nunca mudou. E você imagina, você percebe que teria sido a partir da mudança dele de casa para morar junto com você, que essa situação ela se agravou? Você acha que se ele não tivesse ido morar com você, essas coisas teriam acontecido? Com certeza teriam acontecido, porque eu não acho que é o tempo... ou que a pessoa... Eu acho que isso é muito que as pessoas têm como mentalidade de achar que talvez seja só o pouco tempo ou porque é muito novo, ou porque é imaturo. Não. Se fosse um ano depois, ele poderia ter feito as mesmas coisas. Então, não acho que seja só isso. Eu acho que realmente tem que ter um cuidado. Com certeza, um cuidado de ir mais devagar e conhecer mais a pessoa. Mas eu acho que, com certeza, ele faria coisas assim. Talvez não tão graves como essa, por estarmos morando juntos, mas com certeza. Isabelle, eu gostaria muito de agradecer a sua participação no programa e queria que você nos contasse por que resolveu expor a história, como a sua família agiu quando soube, você contou para a família, enfim, onde está o Daniel, os vizinhos te ajudaram aí em Orlando, nos Estados Unidos, agiram talvez de forma diferente, né, do que se você estivesse no Rio de Janeiro, sua terra, enfim, resumisse o que aconteceu com você, como te marcou e como você está. Então, obviamente minha família ficou muito assustada. Minha mãe sabia que tinha alguma coisa errada comigo, porque ela me via muito distante. Mas o que ela não sabia é que ele sempre me fazia ficar afastada da minha família. Ele sempre fazia alguma coisa ou arrumava algum problema, alguma confusão, que eu deixava os meus amigos e minha família de lado. Bem, eu postei nas redes sociais com um pedido de socorro, porque eu era constantemente perseguida. Todas as vezes que eu fui no Rio de Janeiro, ele mora em São Paulo, ele saía de São Paulo e ia para o Rio de Janeiro, como na missa de sétimo dia da minha avó. Mesmo com todas as minhas redes sociais trancadas, ele descobriu onde seria a missa de sétimo dia da minha avó e foi lá. Mesmo tendo a protetiva aqui nos Estados Unidos. E eu só tive essa prova de que ele me perseguia quando ele postou no Instagram dele e escreveu, mesmo tão perto, mas tão longe, saudade de você. E a partir de ter postado tudo isso, eu consegui a medida protetiva no Brasil, em nome da doutora Gabriela Mansur. E mesmo já existindo um processo nos Estados Unidos, pelo qual ele é considerado foragido, porque ele não compareceu ao dia da audiência, eu consegui também fazer um processo no Brasil, em nome da minha advogada, chamada doutora Alessandra Nuso, que me deu super apoio, tanto legal como emocional. E eu fiz questão de também expor essas coisas porque eu comecei a ver o quanto isso acontece e o quanto é importante falar sobre a violência da mulher. Porque eu, antigamente, eu falava para mim mesma, eu nunca vou deixar um homem encostar uma mão em mim. E se acontecer, eu vou ligar para a polícia em primeiro momento. Mas a gente não entende até a gente passar por situações como essa. E por isso, por eu ter vivenciado e, infelizmente, ter passado por momentos traumáticos, eu faço questão de ajudar outras mulheres. E é por isso que eu fiz essa camisa, que ela fala exatamente o que eu passei. Eu fiz da minha dor adubo e floresci. Essa é a flor de lótus, que ela nasceu no pântano. Ela nasce no pântano. E essa é a mulher florescendo. E em breve eu vou fazer palestra também para poder ajudar outras mulheres, porque eu já faço isso na rede social. Porque são muitas mulheres pedindo ajuda, de todos os tipos de etnias, classes sociais, idades, porque eu só tenho 22 anos, mas já passei por isso. Imagina quantas mulheres não já passaram por isso. E nós temos que fechar esse ciclo, mesmo como a delegada mencionou. Temos que acabar com o ciclo da violência contra a mulher. E você é uma flor mesmo, muito linda, tem uma vida pela frente e ainda abraçou uma causa, né, tão importante, porque como ela tem 22, como ela colocou, tem mulheres vivendo com esse agressor há muitos anos, 30, 20, 40 anos. Muito obrigada. Você quer deixar sua rede social, então, para outras mulheres, talvez encorajar outras mulheres em casa? Com certeza, vocês vão me achar no Instagram, é Belle Santana G, B-E-L-L-E-S-A-N-T-A-N-A-G. Eu falo muito sobre isso e quem precisar de ajuda, eu vou estender a mão, porque nós estamos nessa corrente e vamos fazer uma corrente maior ainda. Obrigada. Tá certa. Que importante. Um beijo para você, viu, Isabelle? Eu sei que vocês querem comentar, eu tenho que seguir com o programa, mas no próximo bloco a gente comenta esse assunto e esse ciclo que você falou e que é tão importante, que ela ressaltou várias vezes e que passa, né, passou por ele, passa, na verdade, a mulher, às vezes, a vida toda por um ciclo assim. Bom, e nós vamos seguindo com esse programa especial que fala, infelizmente, mas a gente tem que falar, porque se a gente não fala, piora, né, a violência contra a mulher. E ela é diretora de uma instituição, Asmina, uma organização que usa informação para combater os diversos tipos de violência que atingem a mulher brasileira. É a Carolina Oms. Vem cá, Carolina. Linda, Carolina. Olha só. Muito novinha também, já toda engajada assim. Tudo bem, Carolina? Vamos sentar, por favor. Senta aqui, senta aqui, só passa essas fichinhas para mim, Carol. Estamos em casa, estamos na sala de casa, que é assim que a gente quer que você também se encontre agora. Na sala de casa, com a família ao lado, discutindo um assunto que é importante. Porque é gozado, né? Não somos nós mulheres que criamos homens e mulheres? A gente que cria os filhos. O que será que a gente está fazendo, né? Deveria ter os homens nessa equação também, né? Será que eles estão esquecendo dessa parte aí da paternidade? Não sei. Então, deveria ter, estou dizendo. Mas a educação, ainda nos dias de hoje, o grosso dela fica com a mulher. Será que ainda hoje a gente cria diferente, de forma diferente, homens e mulheres? Porque os homens estão cada vez mais agressivos com as mulheres. Eu acho que a nossa sociedade ainda é muito machista, mas conforme a gente fala cada vez mais sobre esse machismo, sobre a violência, as mulheres estão percebendo que não merecem passar sozinhas e caladas pelo que elas estão passando. E aí a gente começa a falar mais sobre esse assunto. Falando mais, vamos mudando a sociedade. Ele aparece mais também, né? Tá certo. Bom, eu queria que você explicasse para a gente, Carolina, sobre Asmina, como nasceu, o que é, quem participa, como ajuda a mulher e como a mulher pode contar com o serviço e trabalho de vocês. A gente fundou Asmina com base na percepção de que informação e conhecimento podem mudar vidas e podem trazer esse tipo de consciência de que você não precisa passar por situações de violência e de desigualdade. E aí a gente, então, atua em várias frentes. Nós temos campanhas de conscientização do machismo que são online e que impactam toda a imprensa. Nós produzimos jornalismo, reportagens sobre diversos tipos de situações. Jornalista. Eu sou jornalista, sou uma das fundadoras da revista. A revista tem 3 anos. E a gente criou e lançou agora esse ano. A gente veio trabalhando há 2 anos nesse aplicativo, que é um aplicativo para ajudar mulheres em situação de violência. Nós vamos colocar aqui no nosso LED o aplicativo para que você fale sobre ele e os principais trabalhos. Vocês recebem algum tipo de subvenção? Não? Nós somos uma organização sem fins lucrativos e aí nós recebemos apoio das nossas leitoras, das mulheres que acreditam na nossa causa, de homens também podem ajudar. E recebemos apoios de fundações internacionais que nos ajudam. E por que vocês resolveram lançar Asmina? Baseado em quê? Porque a gente sentia que a gente não estava sendo representada pelo discurso corrente do que é ser mulher. Uhum. Então, seja nas revistas femininas, seja na imprensa como um todo, ser mulher não é uma única coisa. Ser mulher é múltiplo, é diverso. Muitas vezes é difícil identificar a situação de um relacionamento abusivo, exatamente porque existe o afeto, exatamente porque existe a manipulação. Uhum. Então, logo que a usuária baixa o aplicativo, ela faz um quiz. E aí, se ela responder sim para qualquer uma dessas perguntas, o aplicativo vai dizer, cuidado, você está numa situação de violência. Vai alertar essa mulher. Para aquele ciclo, tal do ciclo que a delegada falou. Exatamente, porque nem sempre a violência, em geral, ela não começa física. Ela começa no abuso, na agressão verbal, na manipulação. E olha, o aplicativo já vai apontar aí. Certo, isso é importante. E, delegada, muitas vezes a mulher nem sente que está sendo agredida, não é? O marido xinga o companheiro, né? Agride verbalmente, mas ela não entende aquilo como agressão. Sim. Isso era, inclusive, algo que eu e a Carol, a gente estava conversando antes de começar o programa. A gente tem uma dificuldade muito grande em fazer a vítima se perceber inserida em um ciclo de violência, porque muitas delas acreditam que violência contra a mulher só acontece a partir do momento em que aquilo se exterioriza de forma física. Para muitas mulheres, ameaças, xingamentos são algo natural de um relacionamento, e não é. É o início de um ciclo que tende até a culminar eventualmente em um feminicídio. Mas, Rafael, isso já abala a mulher? Sem dúvida. Abalaria qualquer pessoa, né? Qualquer pessoa. Uma pessoa sempre mal-humorada, sempre agressiva com você. Isso. Eu acho importante a gente perceber que tudo isso está inserido na nossa cultura, né? Uma cultura que é marcada pelas características patriarcais, pelo machismo, né? Que localiza a mulher a partir de certas características, né? Como se fosse uma pessoa frágil, né? Como se fosse alguém que precisasse ser protegida, como se fosse alguém que precisasse agradar ao marido. Né? E o homem nas características opostas a essa. Né? É essa a constituição da visão machista. Né? É assim, o homem logo é aquele que é forte, aquele que faz as coisas importantes, aquele que decide. Né? E o elemento da agressão aí, ele vem como um elemento disciplinador dessa situação. O que é algo absolutamente terrível. Também só fala grosso, né? Nessa hora, né? Porque na hora de pagar as contas é a gente que paga. Não é verdade? Sim. Ou de resolver os pepinos com os filhos, ou de ir na escola porque a diretora chamou, não é verdade? Aí o homem nunca tem tempo, a gente é que tem que dar desculpa para o chefe. Aliás, eu vou... Oh, doutora, desculpa. Claro. Se a senhora quiser, pode me prender, mas eu vou bater naquele ali. Porque, olha só, você tem uma coisinha gostosa, você tem... Olha o que ele pôs para mim, que malvado, gente. Água. Água e água. O que é isso, Júlio Cruz? Só água. Que discriminação, hein? Você quer um perolzinho? Não, eu vou te pegar. Ih, meu Deus. Doutora, a senhora ouviu, né? Eu já volto para a gente continuar batendo esse papo hoje, chamando a tua atenção, na verdade, fazendo você pensar. E para dizer que tem muita gente, como esse aplicativo das minas. Como é que eu faço para entrar, Carol? É, para baixar, tá. Tem para Android e para iOS. Para participar dele ativamente. Aí qualquer mulher, na verdade, inclusive quem não está sofrendo violência, mas quer ajudar outras mulheres, pode participar do aplicativo. Responder, tem algumas perguntas, um questionário, porque a gente tem que garantir que a gente não vai ter homens fingindo que são mulheres e talvez, né, sim, intervindo. Então, mas o aplicativo é as minas. Chama Penhas. Penhas, tá bom, para você poder baixar. Bom, agora nós vamos fazer um intervalo rapidinho, daqui a pouco a gente segue com esse tema, mas tem muita coisa ainda no programa para você ficar comigo. Para você, programa da Clau. E estamos de volta com o programa da Claudete. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Gostei. O que é isso que os convidados estão tomando? Vocês gostaram? Tá gostoso, tá? O que é isso? É um drink, chama-se Aperol Spritz. É? E qual é a origem? Olha que bonito que ele é. Italiano. Eles chamam de martini italiano. O que vai aí? Vai o Aperol, vai Prosecco, água com gás... E aí umas rodelas, umas fatias de laranja e hortelã, tá para ficar refrescante. Isso daqui é brusqueta chique? O que é? Brusqueta também. Hoje a gente está no tema italiano. Olha, gente, deixa eu pegar uma aqui para que vocês vejam. Você não serviu para os convidados, Júlio? Não, mas eu vou finalizar agora. Ah, bom. Tem burrata, tomate assado e finaliza com... presunto de Parma. É fácil fazer em casa, né? Muito tranquilo de fazer, Cláudia. Muito legal, chefe. E eu queria agradecer aqui ao Arthur Kalimann, que me veste no programa. Os calçados são sempre Roberto Chiro. E o Nino Branco, querido, com as semijoias que eu uso. Nino Branco, portanto, tá? Eu sei que vocês querem, e eu também quero que vocês comentem, o caso Isabelle, que é uma menina muito nova, mas com muita coragem, né? Para expor a sua história. E ela, muitas vezes, citou o ciclo, né, delegada? Sim, a Isabelle pontuou uma coisa que eu acho interessante a gente destacar aqui, que quando a gente trabalha com a questão da violência contra a mulher, muitas vezes o agressor não se mostra de pronto um agressor, porque se ele fizesse isso, a gente não ia se envolver num relacionamento desse. Sim. Então, alguns sinais que ela mencionou são importantes para que nós nos atentemos. Por exemplo, a gente trabalha sempre com um tripé. Então, possíveis agressores vão atacar a vítima num tripé. Que tripé é esse? Ele vai tentar afastar essa vítima de familiares e amigos, que ela citou exatamente isso, que ele não deixava ela ter contato com a mãe, que a mãe percebeu que ela estava afastada. A questão da autoestima, que tem um relacionamento direto com a forma como a vítima se veste, o corte de cabelo. E um terceiro ponto que ela também citou ali, que é a questão relacionada à autoconfiança em termos de trabalho, de independência. Então, ele também proibia ela de frequentar a faculdade. Então, normalmente, o agressor ataca esse tripé. Ela virou uma escrava do menino, né? Sim. Porque ela lavava, passava, ela falou, cozinhava, tal. Como é que se sente uma pessoa nessa situação? Onde que ela arranja forças? Como a Isabelle teve forças ainda para sair de uma situação como essa, Rafael? E é uma história que impacta a gente, né? Uma história muito forte, mas, por outro lado, muito bonita, né? No sentido de como essa menina tão jovem conseguiu perceber, né, a situação de violência, ela conseguiu reconhecer que aquilo causava um impacto importante para ela e, sobretudo, uma coisa que é muito difícil, ela conseguiu reconhecer que ela tinha condições e capacidades para lidar com isso. Para ajudar, né? Para ajudar as outras mulheres, né? Porque muitas vezes a mulher nessa posição, ela começa a pensar que se vem essa situação de agressão em relação a ela, deve ser porque ela fez alguma coisa errada, porque ela está sendo insuficiente enquanto mulher, o que é um... Primeiro ela se sente culpada, achando que a culpa é dela. É. Mas coisa triste, né? Você lida com casos assim, aparecem muitos, como o caso da Isabelle? Aparecem. É importante a gente sempre perceber, o depoimento dela é importante, porque a gente vê que a violência, ela se manifesta de diversas formas e ela começa exatamente como ela descreveu, ela começa no abuso psicológico, ela começa nessa parte que é mais difícil identificar e é mais difícil a gente parar e perceber que tem algo de errado. Então, acho que a conscientização vem daí, é importante o depoimento dela também daí, porque a violência começa... nessa autoestima minada e ela vai desembocar na violência. E aí, se a gente começa a conscientizar as mulheres de que sequer a violência psicológica é aceitável, muitas mulheres podem evitar chegar nessa fase tão dramática. Por isso é importante esse nosso bate-papo, para que a mulher reconheça. Alguns casos ficaram até, infelizmente, muito conhecidos. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho, para que a gente continue conversando sobre essa situação. E nós, gente, separamos aqui algumas notícias, né? Infelizmente, todos os dias os jornais e telejornais mostram. Roda. Eis que o amor se transforma em ódio. E os fatos registrados marcam a história para sempre. Em São Paulo, um ex-namorado pede abraço de despedida à sua companheira e dá 13 facadas na jovem estudante. No Paraná, Tatiane Spitzner, de 29 anos, foi encontrada morta no apartamento em que morava com o marido. Imagens das câmeras de segurança registraram as agressões e, na sequência, o marido limpando os vestígios de sangue no elevador antes da fuga. No Distrito Federal, Jéssica Lainara, de 25 anos, é morta a tiros pelo companheiro e soldado da Polícia Militar. Extremamente possessivo e controlador, o rapaz não aceitava o fim do relacionamento. Para falar apenas de alguns, porque, infelizmente, são muitos. Como você se sente, Carolina, tão jovem ainda, quando vê uma notícia assim, uma maldade, e por nada, por, às vezes, um assunto tão bobo, ou um ciúme, que só ele sente, né? Tão inadequado. Acho que tem dois momentos aí. Primeiro, a gente fica triste de perceber que, ainda hoje, o nosso corpo é visto como uma posse. Então, desde sempre, isso não é recente, o corpo da mulher é visto como posse de outro homem. Mas, por outro lado, a gente está vendo o aumento dos casos de feminicídio, ao menos estatisticamente, porque, na verdade, a gente está falando e diagnosticando o problema. A gente está percebendo, na sociedade, que é preciso nomear quando um homem mata uma mulher porque ele considera que ela é posse dele. Isso não é um crime passional, isso não é um assassinato brutal, isso é feminicídio. Isso é um discurso de ódio vindo de gênero. E é preciso a gente discutir gênero e discutir machismo. Então, de um lado, a gente fica triste, mas, de outro, a gente pode comemorar ou achar minimamente bom que a gente está discutindo o assunto, porque esse é o primeiro passo para a gente começar a mudar a nossa sociedade. A mulher chega a se arrepender? Na Delegacia da Mulher, ela vai para um boletim de ocorrência, se arrepende, retira a queixa, volta depois, faz vários boletins. Como acontece, doutora Jaqueline? Isso, infelizmente, é muito comum, em razão até do ciclo da violência que a gente comentou anteriormente. Então, elas costumam procurar a delegacia para fazer o registro da ocorrência no momento da agressão. Só que, posteriormente, ela passa por aquele momento da lua de mel do ciclo, que ela acredita que ele vai se regenerar, que não vai acontecer. E, nesse momento, é muito comum que as vítimas procurem a delegacia para tentar retirar a queixa, como elas chamam. Alguns crimes admitem que ela retire essa queixa, que seria, por exemplo, a ameaça. Mas outros crimes, como a lesão corporal, não admitem que a vítima volte atrás. Então, ainda que ela reate com o agressor, que ela não queira processá-lo, o Estado, a polícia, vai dar sequência a essa investigação criminal. Nós vamos fazer um intervalo, rapidinho. Daqui a pouco tem mais. E se alguns criticam e provocam, né? E acabam vitimando a mulher, outros só fizeram homenagens a elas. Você vai ver. Olha, Júlio, que música gostosa, hein? A banda é demais. Eu vim pra cá no Espaço Gourmet do programa da Clau, feito exclusivamente para o Júlio Cruz. Você tá feliz, amigo? Muito obrigado, tô muito feliz. Estar nesse programa é demais e essa bancada é muito chique, Claudete. Muito chique, é a tua cara, não é? É a minha cara, eu não sei, acertaram, falou, o Júlio está elegante, e aí deu certo. Ele é elegante. Júlio, falando em elegante, quem quiser assim um cardápio elegante, é só falar com o chefe? É só falar comigo pelo Instagram, Clau. Uhum. No Instagram, chefe Júlio Cruz tá Oficial, tá na tela. Ou então no YouTube, toda quarta-feira um vídeo novo ao meio-dia. Muito obrigado, olha, o pessoal gostou, parabéns, hein, chefe? Tava tudo muito bem hoje. Agora eu quero saber o seguinte lá do Thiago, da Cecília Militão, do Tical. Já apresentamos a banda hoje, não? Hoje ainda não. Hoje não, né? Vamos agradecer rapidinho a todos, não é? Vamos cá, Tiago apresenta hoje? Sua vez. Vou apresentar então aqui, ó. Nos teclados, Rafael. Na guitarra, Fabiano. Na bateria, Fábio Camargo. E no contrabaixo, Daniel Narita. Gente, eu queria saber o seguinte, tem música para enaltecer a figura feminina? A gente começou o programa enaltecendo as mulheres de todas as idades, né? Música faz tão bem, eu acho que tem música para tudo, tem, Cecília? Opa, com certeza. Então, com vocês, carinho. Banda Palace. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, é ela, menina que vem, que passa. Doce balança o caminho do mar. Ah, se ela soubesse que quando ela passa o mundo inteirinho se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor, por causa do amor, por causa do amor. Maria é o dom, uma certa magia, uma força que nos alerta, uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria, Maria é o som, é a cor, é o suor, é a dose mais forte e lenta de uma gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Mas é preciso ter força, é preciso ter arte, é preciso ter gana. Sempre quem traz no corpo a marca, Maria, Maria mistura a dor e a alegria. Da Banda Palace, ainda tem, não tem um auditório para aplaudir vocês, mas os convidados, não é? Linda, você, obrigada. Júlio, linda apresentação. Obrigada, Cecília, obrigada, Tical, obrigada, Tiago. Gente, eu queria mostrar para vocês uma mensagem que me enviou, para a gente, para a nossa produção. Aliás, agradecer muito aqui ao Felipe Pontes, nosso diretor, ao Matheus, né? A Milena, a vocês por esse carinho todo. Você viu que a minha produção é pequena, né? Eu já falei todo mundo. É pequena, mas é forte, talentosa. Muito obrigada, gente. E aí, ela mandou um recado para a gente. É a Marinete, mãe da Mariette, que não poderia, né, deixar de estar nesse programa. Vamos ver. Oi, Claudete, boa noite. Eu sou Marinete, mãe da Marielle Franco. É um prazer estar no seu programa para falar sobre um tema tão relevante que a gente tem visto hoje, essa violência contra a mulher. E queria dizer que nós estamos na luta, as mulheres têm que se posicionar cada vez mais em cima do que está acontecendo. Nunca deixar que isso possa tomar uma dimensão maior do que já está, tá? E meu recado é que tenham força, tenham muita... A luta é constante, a luta é na rua, a luta é nos espaços que a mulher possa apresentar. E é um prazer também falar com você, dando esse recado para todas as mulheres contra a violência que a gente está vivendo hoje no Brasil. Ô, Marinete, não dá nem para imaginar o coração de uma mãe, né, que perde uma filha, a gente cria com tanto amor, com tanto cuidado, e hoje, por vários motivos, a força para ser do mal parece que é maior do que a força para ser do bem, e por motivos diversos, alguém vem e tira a vida da tua filha. É até difícil mandar um recado para você em relação a Marielle Franco, mas Deus deve continuar confortando seu coração. E eu queria saber de vocês, né, como é que fica a mãe, como é que se fala com a mãe, com os pais, de um modo geral, dessa pessoa que perde a vida tão bruscamente, tão idiotamente até, né? Ou por problemas políticos também, só porque a mulher é guerreira. É um absurdo. Bom, acho que eu, com o relato da mãe da Marielle, dá para a gente entender de onde vem o poder da Marielle, né? Que mulher extraordinária. Verdade. A gente vê que por detrás também está uma mãe muito forte, né? Muito guerreira, dando um recado muito positivo e bonito. Apesar, né, de tanta dor, né? Apesar de tanta dor, né? E, bom, o que dizer numa situação como essa? Eu acho que a gente tem que se recolher um pouquinho e ouvir mais do que dizer, né? Assim, dar espaço, favorecer para que a pessoa se expresse, para que ela própria possa encontrar o caminho. Afinal de contas, ela tem a força para fazer isso, né? A mulher, ela tem esse poder. Existem programas, doutora Jaqueline, de apoio às mães, especialmente, aos pais, de um modo geral, que perdem suas filhas tão bruscamente, assassinadas dessa maneira, como temos visto aí nesses feminicídios todos? Sim, a polícia ela tenta trabalhar em conjunto com ONGs, outras instituições públicas, para que a gente possa fornecer um apoio multifacetário para essas vítimas e para as mães das vítimas, né, de feminicídio. Então, esses familiares eles recebem não só o suporte jurídico, orientação policial, mas também um suporte psicológico, assistencial. Uhum. Nas Minas, a gente também encontra, Carolina, esse tipo de ajuda? A gente procura ser muito um espaço de acolhimento, de escuta e de fortalecer e criar redes para que essas mulheres se sintam acolhidas. Tá. Porque é isso, nem cada mãe, cada pessoa vive o luto da sua maneira. Algumas vão querer lutar, vão querer ser guerreiras, outras vão querer sentir sua dor, receber o conforto de familiares, de amigos, outras vão querer expor essa dor nas redes sociais. Então, é importante a gente entender, respeitar, como ele falou... E dar espaço, ouvir e acolher. Um espaço que as Minas têm, não é? Daqui a pouquinho eu quero saber de vocês isso e informações finais, então, para o nosso público a respeito desse assunto. Eu sei que hoje o programa foi mais sério, mas muito, muito importante, porque tudo que comunica modifica mesmo, né, uma pessoa. E, de repente, se a gente conseguir modificar o pensamento de um só, né, que praticaria um ato violento, ou de uma mulher com coragem para denunciar essa pessoa, com coragem para seguir sozinha, com essa força, com essa coragem que eu comecei o programa falando que é necessário ter, a gente já ajudou muitas pessoas, eu já fico feliz com isso. Estamos chegando ao final de mais um programa da Clau. Eu queria agradecer muito a presença de vocês, o nosso parceiro já, o Rafael Munho, que é psicólogo, né? Então, eu queria um recado final... seu, né? Antes procurar o psicólogo do que deixar essa agressão aumentar dia a dia, né, Rafael? Sem dúvida. Acho que é importante a mulher lembrar que ela tem o poder, que ela pode modificar as situações e que, apesar de haverem situações de agressão, de violência, ela não é aquela agressão, né? Ela tem muita potencialidade e muita condição para seguir a vida que ela quer ter e a força que ela tem, né? Bom, posso passar meu contato, Claudete? Tá na tela, mas se quiser dizer... Bom, Instagram, Rafael Munho, e o contato por WhatsApp, 11 985 40 00. Obrigada, viu, Munho? Doutora Jaqueline Valadares, linda, muito obrigada por sua presença aqui. Ela veio de São Paulo, ela é delegada da Polícia Civil, da 2ª Delegacia da Mulher, na capital, né, no estado de São Paulo. Muito obrigada. Seu recado final para as mulheres que estão nos vendo e para os homens. Então, obrigada pelo convite, é muito importante a gente conversar sobre isso. E queria deixar registrado aqui que a Polícia Civil está à disposição para que nós possamos tirar qualquer dúvida, recepcioná-las. É muito importante que vocês procurem ajuda, seja através da polícia ou qualquer outra instituição. A mulher não pode ficar passando por esse tipo de situação. É muito importante que ela busque apoio e nós estamos à disposição para ajudá-las. Na hora da agressão, se alguém presenciar, pode ajudar, pode ligar? Qual o telefone pedindo ajuda para essa mulher? Sim, em caso de agressão iminente, ela pode ligar para o 190, mas caso seja uma agressão posterior ou naquele momento ela vai ser conduzida para uma delegacia de polícia, ela pode denunciar também através do Disque 180, que é da Secretaria de Políticas para as Mulheres, mas é muito importante deixar registrado que caso ela ligue para esse Disque Denúncia, para o 180, isso não supre a necessidade dela ir numa delegacia, porque a gente precisa submetê-la a um exame de corpo de delito, a outras perícias, dar maiores orientações, então é muito importante que ela nos procure. Carolina, eu queria agradecer a sua presença também, deixe contato, então, mais uma vez, do Asmina. Isso. Bom, obrigada pela oportunidade de conversar sobre esse assunto, acho que é assim que a mudança começa. Asmina, então, dá para acessar pelo site, que é asmina.com.br, Asmina é com Z, sem S no final. Tá, e para baixar o aplicativo é o Penhas, então você pode baixar em Android ou pode baixar em iOS, quem tem iPhone ou quem tem qualquer outro celular. Só Penhas, em homenagem à Lei Maria da Penha e à Maria da Penha. Um beijo, Júlio. Um beijo, Banda Palace. Um beijo, Brasil. Até sexta-feira que vem, às 20h, a hora do nosso encontro aqui na Rede Aparecida de Comunicação. Tchau.